Opa, tira lá de cima, lá do morro. Cuidado, castelo é em ti, hein? É o nosso, é o nosso. Rapaz, que eu tô olhando que esses policiais tão com muita fome de matar os outros. Castelo, foi você aí? Foram sim, foram sim. Castelo, tenta visual da frente do posto, vê se tem alguém lá dentro, por favor. O posto ainda tá em andamento, possivelmente tem alguém lá dentro. Não acerta o alvo e acaba comprometendo a missão e coloca em risco quem tá mais perto, né, como eu. Tô ouvindo helicóptero. É, vamos ter cautela aí, vamos esperar o SAMU sair pra não espotar a gente continua a cooperação. Esse morro aqui que eu acabei de ver tá limpo, hein? Castelo, daí de onde você tá, tem visual de alguém lá dentro? É, tem uns arbustos na minha frente. Dá pra eu ver só um pedaço da esquerda. Aparentemente tá limpo, agora só que eu não consigo confirmar na direita. Opa! Tô vendo um, tô vendo um! Rebelde, cedido do helicóptero. Deixa ele entrar, não. Deixa ele entrar, não. Já foi, mais um posto de gasolina aí, bem sucedido. Deixa eu ver. Tem mais um deles. Já falamos que aqui tem polícia, pô. Boa, Castelo. Aqui tem caveira. Avança lá, vê se tá limpa a área. Se tiver, apreende o helicóptero, a gente vai te dar a cobertura. I got broads in Atlanta, just a Dolly in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, way see it like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the hands. E aí pessoal, Castelo aqui com mais um Arma Terno mod Alts Life e mais um aí. Polícia 24 horas. E durante uma ronda teve uma denúncia de mais um roubo a estabelecimento. E já estamos chegando aqui no local. E já fuzila esse like aí no começo do vídeo. Você que não foi inscrito aí, detona aí ou inscreva-se. Compartilhe o vídeo aí pra me ajudar na divulgação. Seja bem-vindo. Partiu. Vamos conferir. Águia, quer AP? Siga o hatchback vermelho, por favor. Quer AP, positivo. Acompanha. Pode abrir fogo, que já foi dado sirene. Vai subir no silo aí? Vou. O helicóptero dos caras tá na minha posição. Na verdade não vou não, porque não dá. Vocês querem que esperar eles decolar pra gente derrubar esse L aí ou vocês querem rushar? Não sei, faz o que vocês acharem melhor. Tá voltando pra principal. E aí, Castela? Tá na direção de vocês, senhores. Podem embarcar, vocês vão dar de frente com eles. Esse morrinho que eu tô aqui tá limpo.
Eles contornaram. Passaram, eles retornaram pra cavalo aqui, ó. Águia, mantém sempre em cima do hatchback, ok? Positivo. Verifica no registro. O LB Júnior, tá Rei Júnior, sim. É civil. Tem visão dele? Civil pode estar com as afi que não tem mais tamanho, fi. É. Como é que você sabe que é civil? Você viu ele? Não, eu vi a lista de player, não é de gangue nenhum. Já foi. Abatido. Ah, era civil, pô. Mas então. Tem outro. Onde ele... Ah, boa. Já foi. Mano, essa arma aqui, a bicha dá um recoil, mano. Vou avançar. QSL. Tem hora que você mira no cara, não acerta não. Bateram. O pessoal na rádio aí tá... Deve tá uma perseguição louca, hein. Morreram na frente, se não me engano. Deixa lá. Tem caído pelo apoio, Águia. Puxou o cabo. Ah. Vou ativar o HPA. Negativo, eu gosto de conferir o perímetro. Só sai daqui depois que eu conferir tudo. Tá ali atrás, tá ali atrás. Onde? Tá dentro? Pronto, tá tudo limpo. Mais uma missão bem sucedida. Cadê o L? Tá atrás daquele morro ali, ó. É sentido mar, lá pra trás, junto do mar. Vou lá fazer a apreensão. Mais um que foi sentar. Mais dois que foi sentar no colo do capeta. Olha o hatchback aqui, ó. Passando aqui na minha frente. Deve dar uma supressão aqui pra ver se ele se mexe. Eu acho ele. Vamos focar, né? Tô de frente pra. Boa noite, pessoal. Nós estamos aqui na minha casa, mano. Boa noite. E o Samu vai passar bem onde eu tô, cara. Eu devia ir pra calçada, tenente. O soldado azul me apresentando aqui. Ô Cabo R, assume uma viatura junto com a Azul aí pra gente. Pra dois. Quer ser, Fernando? Eu vou assumir uma VTR com ele, mas posso me encaminhar pra esse carril aí? Por favor, é isso mesmo. É isso. Vamos lá, VTR 2 da Azul. Fernando, se aproxima por debaixo da. Vou dar raspar. Cara, aqui ó. A marcação, tô em cima dela. Não tem nada aqui. Vai mais pra. Ele tá atrás das pedras. Ele não tá aí, tá atrás das pedras. Pedra aqui, uma marcação. Ah, você tá atrás da. Ah, aí ó, tá correndo.
Tá atirando nele? Tô, alguém tá de zague. Caralho, tá descendo pra cá. Sobe na montanha que você pega ele. Caralho. É na sua direção, Márcio? Tá descendo pra cá, tá descendo pra cá. Vai entrar nas casas aqui, ó. Aí, ó, tá nas suas costas aí. A minha? Não, na sua frente, na sua frente. Olha nessas casas aí que ele desceu por aí. Merda, mano. Quem pegou quem? Ah, eu morri lá em cima, mano. Já foi um, foi meu alvo, que tava aqui na casa. Tinha um aqui perto de mim, hein? O cara tá lá em cima ainda, Fernando. Ah, tô vendo, tô vendo, tô vendo. E tirou pra caramba nele. O cara se tá explotado. Ele correu, hein? Nossa! Dizido correndo em direção à cidade, ao centro da cidade. Tô vendo. Dizido entrou numa casa ali de andar para ele. Vê se é na minha posição. Dois, quer encher. Tem que direção às casas aqui. Então por que gentileza marca a casa? Querem apoio da viatura 0, hein, senhores? Tá na casinha do posto, cara. Correu pra dentro. Sobre fogo. Cuidado. É no alvo já marcado. É o outro que tá vendo o alvo marcado. Cuidado aí, cuidado aí, você que tá entrando, tá mirando. Alvo abatido. Bom abate. Aqui no posto ele permanece ali, hein? Cuidado com ele, não sei se ele tá armado. Quem tenta gritar pra ele depois pra entregar. Mas se ele aparecer, ele vai bater. O que foi aquele polícia que tava ali? Foi o Master. Ele ia entrar e ia morrer. Morion, atenção. Fazer a operação lá. O Master, o Nascimento, quer dizer. A tropa tá ficando cada vez mais entrosada aí. A cada missão que a gente, que nós programamos isso hoje. Fizemos posto, fizemos várias operações aí, todas com o mínimo possível de letalidade entre os corpos. É verdade, é uma só. Hoje a bandidagem passou mal aqui no servidor. É daqui pra gente, a gente vai melhorar cada dia mais. Pra tanto aí eu conto com empenho, dedicação, concentração e lealdade do senhor. Uma palavra, capitão? Negativo, comandante, senhor. Uma palavra, sargento Márcio? Negativo, comandante. Ok, a tropa tá dispensada e fora de forma pode assumir as viaturas, vamos continuar tocando horror nessa cidade. Caveira, senhor. Caveira. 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 Caveira.